A banana é o quarto produto alimentar mais produzido no planeta, depois do arroz, trigo e do milho. Ao contrário destes últimos alimentos, podemos insultar pessoas, justa ou injustamente, usando o nome do fruto, classificando-os de moles e pouco ativos. O que não é estranho, pois a banana, quando amadurece, facilmente perde a forma com o mínimo de esforço. Daí, o seu transporte ser coisa delicada. Este fruto é uma pseudobaga que nasce de um pseudocaule. Estranha maravilha pós-moderna. Portanto, um não-fruto de um não-caule. Terá alguma relação com a expressão República das Bananas? O verdadeiro caule é um rizoma subterrâneo que, ao perder o falso caule, após colheita dos cachos, volta a criar um novo, repetindo um ciclo que durará sensivelmente 15 anos. Façamos então, com o chefe Henrique Sá Pessoa, uma vénia a esta fruta. O prometido é devido e estamos de volta. Mais um ingrediente secreto. O primeiro ingrediente desta série, banana. Vou fazer 4 receitas rápidas. Esta primeira é já uma receita fora do habitual. Vamos fazer um prato salgado com banana, uma espetada de frango e camarão com um molho de banana. Mas vou começar pelas espetadas. Vou cortar o frango em cubos grandes. A banana é daqueles ingredientes que encontramos praticamente o ano todo, mas que muitas vezes acabamos por não ser muito criativos. E vão ver hoje que há muita coisa que se pode fazer com a banana. Vou buscar umas folhinhas de manjericão. Eu vou começar por intercalar o frango, manjericão. Convém molhar bem os espetos de madeira, se utilizarem de madeira, antes. Principalmente se forem fazer grelhado no carvão. Eu vou fazer aqui na chapa. Camarão descascado. Portanto, comprei o camarão com cabeça, casca. Calibre mais ou menos o 30-40 ou o 20-30. O que é que isso significa? Por cada quilo de camarão tem 30 a 40 peças de camarão. Por pessoa, 3 gambas e mais ou menos 4 pedaços de frango. Agora para o verão, maravilha. Quem é que não gosta de um bom grelhado no verão? Antes de grelhar as petadas, mariná-las num pouco de molho de soja com gengibre e alho. Ok? A marinada. Numa taça vou picar 2 dentes de alho e ralar um pedaço de gengibre. Vou juntar um pouco de azeite e um pouco de molho de soja. Misturar bem. E pincelar as petadas com a marinada. Cerca de meia horinha. Vou aquecendo aqui a grelha. Vou ver aquecer bem. Enquanto esperamos, vou fazer um molho, um dip, com o nosso ingrediente secreto hoje, a banana. E para isso vou precisar de uma lima, um pimento bem picante. Atenção que estes são muito picantes. Principalmente não usem as sementes. O sumo de 2 limas. Então, 1 colher de chá de açúcar. E por último vou juntar o nosso ingrediente secreto. E é um facto que é pouco comum utilizarmos a banana para pratos salgados, mas eu queria-vos mostrar que a banana é muito mais do que um ingrediente de sobremesa. Vamos cortar a banana em pedacinhos. Vamos juntar à lima, à malagueta e ao açúcar. Deste contraste do doce picante, depois do salgado, sabores bastante exóticos. Agora, escusado será dizer que eu quero ver já de início estas receitas e os comentários às receitas no nosso Facebook. Tem sido um verdadeiro sucesso. Estamos quase a chegar às 50 mil.
Como podem ver, mudámos também o decor da nossa cozinha. Seguimos os vossos conselhos, continuamos a ter uma vista. Muita luz, portanto sou um sortudo. Quem me dera a mim que a cozinha do meu restaurante tivesse esta luz. E para acabar, vou juntar coentros e poejos a este molho. Vamos juntar só um pouco de sal, fazer o contraste. Misturar bem, um pouco de azeite e só um pouco de açúcar. Vocês devem estar em casa azeite, banana, lima, malagueta, mas acreditem que funciona. Ou pelo menos, tirem as vossas próprias conclusões. Está pronto? A grelha já está bem quente. E vamos começar aqui com as espetadas. Podem temperar as espetadas só com um pouco de sal e pimenta, não muito. Prepararmos já para acabar o nosso primeiro prato. Aliás, o nosso primeiro prato de regresso ao ingrediente secreto. Um fiozinho de azeite, umas folhinhas de coentros, grande regresso, primeira receita.